vai ser seu novo lanche preferido. Bolinho proteico e sem banana, bem chocolatudo. Comece misturando a farinha de aveia, cacau e adoçante. E depois adicione o whey da Dux. Misture bem e adicione leite aos poucos. Pitadinha de fermento e leve ao micro-ondas 30 segundos e depois mais 30 segundos. E para dar aquele tchan no bolinho, eu coloquei uma caldinha de whey e leite em pó. E é só misturar com água devagar para chegar nessa consistência. E tá pronto, já me segue para mais receitinhas.